Respeitamos a equipe do circo, com certeza. Até porque virou um clássico. A gente eliminou os caras do Paulista no passado. Os caras querem ganhar da gente novamente. Só que é o seguinte, cara. Aí é o Santos Futebol Clube, ó. Com todo respeito, lá é o circo militar. Eu tô dentro da minha casa. Eu tenho que engolir o adversário. E eu vou engolir o adversário. Três pontos. Meio ponto. 1-0, 20-0, 40-0, não interessa. Não existe outro resultado. É a vitória que nos interessa. O Santos Futebol Clube não entra em festa para não participar. Entendeu? Trabalhei até o final. O meu povo, cara. Até o final. Quem está chegando agora, a gente, não era acostumado com isso, tem medo do Rio, já sabe, pelo menos, o que eu ouvi falar, o que é que vai acontecer. Só que é o seguinte, é pegada, é porrada, é o que for. Só que está lá de diretoria, na cabeça tão ligada, que é possível, que eles podem aceitar, que eles baixem grande. Pra título, eles não aceitam, não importa se tiver o qualquer tipo de estado, mas a camisa do Santos tem que pesar mais. Se não estiver dando na técnica, vai na raça, tá? Porque eu digo pra eles, eu comecei, se a gente marcar aquele time, pelo contra-ataque que a gente fez no treino, nós vamos matar os caras. E outra, joga como se fosse treinar contra os meninos. Joga como se fosse treinar contra os meninos. Porque quer não, tá o técnico do time já aí, o Pérez estava aí, não sei se ele tá. Cada jogo, cada minuto que a gente tá na quadra, a gente tá acabando nosso lugar lá no profissional. Então, tem que dar o máximo toda hora. Não adianta tirar o pé, não adianta dar migué, porque isso lá na frente a gente vai ser cobrado. Mano. Santos, cara, vocês gostam? Quem é nosso torcedor? Será que ele pode parar? Assim a galera começa a falar, os caras do Deus, se vai, assim como a vida do mundo, já não chega a atenção. Vai, vai, pau, amém. A palha de coração do mundo, feita a glória do resto, e nosso do nosso mundo, vai trabalhar. Agora com uma maratona de jogos, representar a cidade não é fácil não.